Fala galera do YouTube, tudo bom com vocês? Aqueles que são inscritos no canal, muito obrigado e já agradeço aí, fazendo mais esse vídeo aqui para vocês. Mais um brinquedinho aqui que eu adquiri aí no AliExpress e demorou 16 dias para chegar, tá? Isso aqui é um projetor de LED, Sinoli, né? É uma marca muito boa, eu comprei ele pesquisando bastante para pôr no meu carro, né? Uns projetor de LED aí, o Corolla. E acabei adquirindo esse aqui. Esse aqui é um projetor de 3 polegadas, né? E muito bom, por sinal, tá? Eu vou mostrar pra vocês aqui que eu mesmo vou colocar, tá? Vocês aí que são inscritos no meu canal, a gente vende aquelas fontes de 50 amperes aí, watts real. Tá aí, pessoal, comprei isso aqui. Aí eu só desmontei o farol velho aqui pra tirar uma dúvida, porque 3 polegadas, mas quando recebi aqui eu vi que o aro dele é um pouco grande, né? Mas deu tudo certinho aqui, eu desmontei o farol velho, tá? Deu certinho, pessoal. Esse aqui é o farol do Colorado 2004, tá? Eu abri o mesmo aqui, desmontei o farol velho, porque eu comprei 2 novos, né? Que esse aqui já tá meio desbotado, meio amarelado, bagunçado e daquele jeito. Coisa mais fácil do mundo, né? Você, por mais como que você desmontou? Muito simples para desmontar, pessoal. Você pega uma caixa de papelão ou uma caixa de ovo, para ser exato, né? Faz um furinho nela, põe um soprador térmico, vira essa lente do farol pro outro lado, não deixa o soprador de frente com a lente do farol, deixa assim, ao contrário, né? E o soprador apontando aqui para a parede, dentro da caixa de papelão, tudo fechado, em torno de uns 5 a 7 minutos, o farol tá todo molinho. Você pega com a chave de fenda aqui, nas bordas aqui, ó, vai puxando, vai puxando, vai puxando, aí a lente vai se soltando, porque a cola está derretida, tá? Essa cola aqui, ela derrete, ó. Tá vendo? Ó, ela derrete. Muito fácil de abrir, tranquilo. Aí desmontei o farol aqui. Esse farol aqui, por que você não usou esse farol? Eu comprei 2 novos, esse aqui tá muito velho, ó. Amarelado, todo desbotado, eu mandei reformar o carro, lá. Ou, por que você não pintou aqui de black piano? Tem gente que pinta essa moldura aqui, ó. Todo de black piano, deixa só o projetor com um foco aqui, ó. No caso, eu... Esse é o farol velho. Tá? Deixa esse aqui normal, com lâmpada de LED. E esse aqui com o projetor, ó. Coloquei 5 polegadas certinho. Ou 3 polegadas, quer dizer, né? Já fixei ele aqui. Eu comprei esse porque ele já vem com LED. Eu recebi os produtos aqui do nosso amigo chinês lá da China. Veio tudo bonitinho, bem embalado, tá? Aqui tem uns Angel aqui, né? Os LED que acende de volta em branco, né? Aqui, ó. Fica tudo aceso redondinho aqui, bonito. E tá aqui, ó, pra vocês verem. Veio bonitinho na caixa. Mandou até um brinde aqui. Parece, sei lá, um réptil, uma largatixa, mas tá bom, nada demais, tá? Então tá aí, pessoal, muito bom, por sinal. E aqui eu vou ligar ele aqui, eu vou abrir esse aqui que tá tudo, né? Vou mostrar aqui pra vocês o produto, é lógico, eu não mostrei, né? Edvão, quero ver o produto, cara, quero ver, ó, que chegou, ó, tudo bem embaladinho, ó, plástico bolha, vou mostrar aqui pra vocês. Ó, lacradinho para não entrar poeira, tá? Ó, vou abrir aqui, ó, vou abrir porque eu gosto de vocês, tá? Então vou abrir aqui, que eu não vou pôr ele agora, vou fazer um vídeo mais para frente ele montado. E não é bicho de 7 cabeças para vocês colocar não, tá, pessoal? Não é mesmo, vocês podem até comprar aquela cola já, lá também na China vende aquela cola gum, né, que eles falam, para poder você pôr no farol de volta e ele ficar original. Um minutinho só para pegar uma chave aqui. Aqui, ó, tá? Eu vou fazer um teste aqui, essa fonte aqui, essas fontes, por sinal, eu vendo fonte de 50 amperes, essa aqui é de ótima qualidade, tá, pessoal? Fonte boa, a gente prepara ela, põe pasta térmica, dá uma modificada dentro dela, aumenta alguns capacitores nela, alguns resistores, para ela ficar boa. 50 amperes real, né? Aquelas fontes de 90 falsa que o pessoal vende, tá? Se você quiser também, eu vou deixar o link aí para vocês comprar, tá adquirindo mesmo, tá? Eu vou pegar aqui, fazer um teste aqui pra vocês, ver como que ele funciona, tá? Só pra vocês, eu acho que eu vou usar isso aqui. Eu vou abrir aqui pra mostrar a qualidade do produto, ó. Tem uma ventoinha aqui embaixo pra refrigerar, parafuso. Existe aí no mercado diversos modelos, né? Tem uns que você compra sem LED, mas o que que acontece?
depende do tipo do LED que você compra, não fica muito bom, que não é um LED comum, não é todo tipo de LED que vai ficar 100% bom, tá? Então eu prefiro comprar já com LED, porque é LED adequado. E existe umas lâmpadas que você vai comprar lá que dá, mas só que aí aqui atrás fica aquele, onde vai o reator da lâmpada que seja, ou então o resfriamento. Só que aí quando você vai fechar lá o farol lá atrás, nessa parte aqui traseira do farol, vou mostrar aqui pra vocês, tá vendo? A tampa não encaixa, essa tampa que vai aqui, ó, tá? Ela não encaixa mais. Aí você tem que fazer uma gambiarra aqui para não entrar água. Então eu comprei assim, que esse aqui ficou mais adequado. Que lá vai fechar bonitinho, não vai ficar esse negócio sobressalente para fora, tá? É um pouquinho mais caro, sim, mas é melhor. Porque se você comprar um, custa entre 280 e 290, tá? Você vai comprar uma lâmpada boa. A lâmpada boa é R$160, boa. Não é aquelas umas que tem por aí que eles vendem, não. Que aí também o foco fica meio, não ficou com foco 100%. Então é melhor você já comprar assim, tá? É uma dica que eu dou, tá bom? Um pouquinho mais caro, mas porém melhor. Então, deixa eu pôr ele aqui. Esse é o outro. Então eu optei por comprar já com o LED, né? Um pouquinho mais caro, mas fica um serviço mais bonitinho, tá, pessoal? Então tá aí, eu vou mostrar aqui pra você ele ligado aqui, ó. Deixa eu ligar aqui o conector. Deixa eu ver aqui. Aqui tem lado certinho pra você não ligar invertido. Vou mostrar aqui, ó, como que ele funciona aqui pra vocês. Vou ligar aqui na minha fonte. Essa fonte nós vende uma fonte muito boa. Eu vou deixar o link aí também para você estar adquirindo essas fontes, caso você quer montar o seu som, ligar no PX, montar um sonzinho aí, ó. Uma fonte muito boa, não é fonte porcaria não, tá, pessoal? Tem muita gente aí enganando, eu sou tipo uma pessoa que não gosto de enganar ninguém, prefiro vender pouco, mas ser honesto, né? E quando você vai dormir, você tá com a cabeça tranquila, tá? Deixa eu ligar só. Olha lá, já acendeu lá. Já liguei ali. Tá? Aqui eu vou mostrar pra vocês ali na parede ali, ó. Olha o foco da. Ó. Olha lá. Esse é o foco dele. Ele é um foco bem alinhadinho, tá? E aquela parte lá em cima, ele fica. Aqui olhando sem pela câmera, ele fica. Com um raiozinho azul, tipo uma listrazinha azul. O pessoal gosta bastante, faz aquele efeito quando o carro, você olha, vem vindo o carro atrás de você com esse farol, dá aquele foco, fica mudando o foco, né? Coisa, fica muito lindo, tá? E ele tem o alto e baixo, né? Que é um sistema de alto e baixo aqui, ó. Tá? Deixa eu ver aqui, ó. Agora, aqui é pra me ligar só, vou desligar aqui o farol. Ó. E vou desligar só a lente, que é o Angel, que eles falam, né? Aqui, ó. Olha lá, tá vendo? Tá aí, ó. Tá? Só o Angel, né? Ó, apaguei. Acendi, olha lá. Tá? E aqui eu ligo o farol. Ó. Tá vendo? Muito bom. Tá, e ele tem um alto e baixo também. Tá, então como que desmonta? Simples. Tá aqui, ó. Deu certinho. Tá, como vocês podem estar vendo aí. Tá. Pra desmontar, coisa fácil, uma caixa de ovo. Furinho aqui na lateral. Farol com a lente apontada para esse lado. O soprador... mandando o calor quente na beira aqui, ó, 7 minutos mais ou menos, já tá pronto para você tirar a lente, tá? Muito simples. Tá aqui, eu coloquei ele assim, vou mostrar aqui para vocês. Olha lá, com ele virado aqui, ó, com a lente pra lá. Só tem que cuidado para ele não cair, tá? Em cima do soprador, coloca de um jeito que ele vai ficar assim, ó, bonitinho. Soprador lá no canto lá, ó, tá? Fecha a caixa e deixa aí 7 minutos. Daqui a pouco a lente tá saindo na mão. Tá bom?
E para colar, tá aí, ó. Para colar você compra a cola, vende aí no AliExpress aí a cola. É, cola de farol que você coloca lá, que aparece lá, tá bom? Vem um rolo com, acho que com 4 metros, né? Paguei em torno de R$45, R$46. Tá, tá aqui, ó. Você coloca aí, ó. Depois, você, quando for colocar, você limpa bem, tá? Tira toda essa cola aí do lá do trilho, né? Do farol, que tá aqui o trilho, né? Que a gente fala, a canaleta. Limpa bem essas canaletas aí, ó. Bem limpinho. Coloca outra cola, tudo certinho, assim, nada de deixar faltando pedaço, emenda, assim, sabe? Deixa bem certinho para que ele não venha entrar água depois, da infiltração. Simples, tá? O Corolla tá ali fora, tá? É um carro que vale a pena, o Corolla 2004. Eu vou fazer essa adaptação aí em breve, desse farol, e vou postar o vídeo para vocês ele funcionando, tá? O farol já é farol novo, tá aqui no carro. Aí, ó. É isso aqui, ó. Tá? Vou fazer aqui, ó. Tá, o farol é novinho, vou desmontar ele. E depois eu vou fazer um outro vídeo mostrar pra vocês do LED que eu coloquei aqui do... Vocês podem ver aí, tá? Adaptei aí a luz, tá? Quando abre a porta, acende. Quando desliga o alarme, ele acende. Ou liga o alarme, ele acende. Igual esses carros modernos. Coloquei um sensor que vou mostrar aqui também. Vou fazer esse vídeo, vou mostrar pra vocês o sensor de fotocélula. À noite, essas luzes não acendem, nem acende o farol, tá? Que quando você liga o alarme, acende os farol. E quando é à noite, ele acende. De dia ele não acende, quer dizer, né? Quando você desliga o alarme. Fica que nem original de fábrica, né? Quando é à noite, o farol liga. De dia ele não liga quando você liga ou desliga o alarme, tá? Ou você abre a porta, também não acende a luz do retrovisor. Só quando escurece que vai acender. Essa é uma foto célula que eu coloquei, tá? E vou mostrar tudo pra vocês aí. Mas eu peço, por gentileza, que se inscreva no nosso canal aí, para que quando eu postar esse vídeo, você poder receber a notificação, tá bom? Então tá aí, pessoal. Um abraço aí para vocês. Tudo de bom aí, tá bom? E Deus abençoe a cada um de vocês que tem assistido o canal aí. Dá aquele joinha, aquele like aí. Falou, pessoal.